A realidade é que, assim, na verdade eu estava preparada, o Brasil, a gente estava se preparando também para enfrentar as mexicanas. Só que é uma competição um pouco injusta. É, as categorias são unificadas, então alguém perde com isso. Mas eu lutei, como você viu, o meu terceiro levantamento valeu uma medalha de bronze. E eu briguei na raça, botei mais peso do que eu podia, porque era assim, era tudo ou nada. Fiquei muito emocionada na hora e eu fiz o levantamento, mas infelizmente não foi validado.
Não, acho que a gente amadureceu mais na competição, acho que a equipe está bastante madura. A gente já esperava por isso, que nós treinamos aí 6 meses bem intenso e estamos aí na pegada. Se Deus quiser, vai dar tudo certo amanhã ou outro. Chile. Chile gana 5-4. Vamos!